Iniciar mais uma reunião remota do Centro Espírita Luz e Fraternidade. Procuremos fechar os nossos olhos, relaxar a nossa mente, nosso corpo e elevar os pensamentos a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Mestre, rogando amparo para todos. Que nos assistem pela via da internet, amparo para todos os trabalhadores aqui presentes, e possamos ser envolvidos, Senhor Jesus, pela tua paz. Pedimos, Mestre, que fortaleça a cada um dos presentes. A cada uma das pessoas que nos acompanham de suas casas, que recebam em seus espíritos bênçãos, que eles possam ser auxiliados em suas necessidades e que tenhamos no estudo da noite. Motivos que nos levem a refletir sobre os ensinamentos espíritas, procurando assimilá-los, para que tenhamos forças para superar esses momentos difíceis pelos quais todos passamos. Rogamos, Mestre, o teu amparo, e pedimos a presença de João Luiz dos Santos, Emília Santos, Irma Ragazzi Martins, Benedita Fernandes, de Rolandinho, minha mãe, demais espíritos familiares, espíritos amigos que nos acompanham nos trabalhos desta casa, que possam amparar a todos que estão presentes, todos que nos acompanham à distância, e também coordenar as nossas atividades. É contando com este amparo que iniciamos a reunião. E que assim seja. Vamos ouvir inicialmente a explanação do Júnior. Nós vamos entrar aqui no estudo do livro dos espíritos, na lei de destruição e a abordagem a ser feita é sobre os flagelos destruidores. Então, vamos avaliar esse mecanismo. É, os flagelos destruidores, o que são esses flagelos destruidores? Eles têm qual o objetivo, qual é a finalidade desses flagelos. Então, a lei de destruição é uma lei natural que estamos todos inscritos, todos submetidos a ela. E esses flagelos naturais que são eventos, são fenômenos que ocorrem na natureza de forma independente do ser humano. Eles buscam acelerar, fazer com que a humanidade cresça, se desenvolva muito mais rapidamente. Aquilo que nós levaríamos séculos, em alguns anos nós conquistamos ou chegamos àquele patamar em função desses flagelos destruidores. Então vamos analisar algumas situações. Primeiro, humanidade deverá ser entendida como o ser coletivo, o conjunto de pessoas que habita a este planeta. Então, isso é humanidade. Então, o ser humano. Tem mecanismos naturais pelos quais nós estamos inscritos no mecanismo divino, que é a lei de causa e de efeito. Então, imaginemos a seguinte situação: eu, cada um de nós, tem uma atitude. A atitude que nós temos, ela pode ser lesiva a nós mesmos, lesiva aos, às pessoas e lesiva ao planeta. Porque as minhas vibrações, as minhas emoções, os meus pensamentos, eles prejudicam pessoas ou podem beneficiar pessoas, ele pode prejudicar a mim mesmo e pode fazer com que a psicosfera do planeta fique envolvida por aquelas energias doentias. Então, eu sou responsável por isso tudo. Então, quando a vida vai me imputar ou vai me colocar em situações de reparação, seja ela prova ou expiação, eu estou reparando as minhas atitudes perante mim mesmo e perante o meu próximo. Então, isso é um mecanismo que todos nós estamos inscritos a todo dia, a todo momento, a toda oportunidade. Ocorre conosco sem que nós pensemos, sem que nós é, avaliemos melhor. Então, tem uma programação. Mas as nossas realizações, em função do meu livre-arbítrio nos dias de hoje, geram consequências, geram reações naturais. Agora, em relação ao planeta, vai ocorrer o seguinte: o planeta vai reagir sobre as pessoas que prejudicaram a ele. Então, o ser coletivo tem que reparar, o ser coletivo tem que crescer. Então, é importante que isso fique claro. Nós, enquanto humanidade, nós, enquanto seres coletivos, precisamos avançar. Avançar para onde? Passando de um mundo de provas e expiações para um mundo de regeneração. Então, o avançar mais rapidamente é com este objetivo para chegar a esta, a esta finalidade. Atingirmos o um mundo de regeneração. Então, vamos entender alguns mecanismos. Quando ocorre, por exemplo, uma pandemia, ocorre de século em século. E Kardec é bem claro no livro A Gênese: a todos os dias, a todos os anos, o ser humano está envolto com a lei de causa e efeito. De séculos em séculos, a humanidade recebe os dardos que ela mesma criou. Não é por acaso que as pandemias ocorrem de século em século. A cada 100 anos ocorre uma pandemia. É a natureza, é o ser coletivo recebendo aquilo que ele criou, as consequências de que nós criamos. Então imaginemos, em 1918 a 1919, nós tivemos a gripe espanhola, 100 anos atrás, que levou do mundo material de 50 a 100 milhões de pessoas. E houveram três fases. A primeira fase foi no início da, da Primeira Guerra Mundial. A primeira fase envolveu poucas pessoas. A segunda fase foi quando. Ela teve três ondas, três ciclos. Quando acabou a, a, a guerra. Aí ocorreu uma grande quantidade de mortes em função das condições sanitárias dos locais, da Europa principalmente, que estavam devastados, que não tinham higiene alguma, que não tinham saneamento básico, as pessoas, as casas, os locais ficaram totalmente dizimados. E a terceira fase foi quando essas pessoas voltaram para as suas pátrias, voltaram para os seus países. Então, os três ciclos mataram ao de redor de 100 milhões de pessoas. Então, é isso que é importante que a gente entenda. Isso é com qual objetivo? Fazer com que as populações cresçam. Como vão crescer com uma, um flagelo? Sim, para que, primeiro, elas desenvolvam a inteligência. Desenvolvam a inteligência. Essa é a primeira fase, este é o primeiro objetivo. Desenvolver a nossa inteligência. Então, a gente é levado a uma situação de dificuldades e a gente vai se contrapor a elas, a inteligência humana. É a primeira fase, então, e vai se encontrar vacinas. Nós estamos vendo as pessoas procurando vacinas a todo momento. Vão se procurar medicamentos que, sejam, que minimizem os efeitos, vão se trabalhar naquela, naquela situação para fazer com que ela cresça ou minimize, ou seja, a menor possível. Então, é uma manifestação natural. Mas entendamos outros flagelos para que a gente compreenda. Por exemplo, quando a gente vê um local como, por exemplo, a Islândia. A Islândia é uma ilha no Pacífico. É o segundo local que tem maior atividade sísmica. A primeiro é o Havaí. Mas na Islândia, como a quantidade de vulcões ali é muito grande, eles têm para avisar que o vulcão está em atividade, eles têm agora o um monitoramento. Então, o ser humano não pode com o vulcão. Mas ele pode fazer com que a inteligência dele avise as populações para que elas saiam daquelas localidades. Isso é a primeira coisa. A segunda coisa: eles usam nas cidades, nos países envolvidos ali, a energia geotérmica. 95% da população da Islândia. Usa a, a, a energia geotérmica, que é não poluente. De onde é? Lá do interior do, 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 da, da Terra. E eles estão agora treinando ou fazendo testes, estão próximos, segundo eles, a desenvolver uma forma de captarem do magma, do magma do vulcão, a energia. Então, olhe lá, olhe como é que é o processo. Mas, mais do que isso. O magma, quando ele sai do vulcão, ele se transforma o nome em lava. É o mesmo magma que se transforma em lava. Essa lava sobre a superfície do solo, ela vai endurecer. E ela fará com que exista uma melhoria na produção da plantação. O terreno árido fica agora próspero, fica propício a, a, a plantações. Então veja lá, tem as suas os seus benefícios. Então, aquela população faz com que ela tenha, a partir daí, plantações, tenha uma autonomia, tenha uma energia renovável, tenha uma energia não poluente, tem uma série de benefícios, porque o homem trabalhou. Um outro exemplo da participação do homem. Um outro exemplo. Nós vimos no ano de 2004, na Tailândia, o epicentro do vulcão foi na Indonésia, mas atingiu a Tailândia. E na Tailândia e todas as regiões envolvidas, porque era, era foi um, um terremoto que se tornou um tsunami. Então um terremoto embaixo no mar se tornou um tsunami e matou ao de redor de 300 mil pessoas. Isso é um flagelo destruidor. E aí o que, que aconteceu? Como era como era a área, como era aquele local da Indonésia, como era a Tailândia naquela, naquela situação? Era um local em que as habitações eram precaríssimas, não existia saneamento básico, não existiam estradas para comunicação, não existiam habitações adequadas, a, a, a organização era muito ruim. Dez anos depois, o que aconteceu é que foram vários repórteres, vários jornais, várias televisões, visualizarem o que havia acontecido naquelas localidades que haviam sido dizimadas. Haviam reconstruído as cidades, as organizações humanitárias reconstruíram as cidades, fizeram com que ela ficasse organizada e as milícias fizeram um pacto de paz com as populações. Então, o que aconteceu? Eles transformaram um local sem organização, sem saneamento básico, sem é, habitações adequadas, em um local agora habitável. Um local que exista, condições para que as pessoas vivam. Então, essa é uma, uma situação que a gente precisa entender. É com este objetivo, é para produzir o que? Naquela população? Um progresso. Porque o homem, pela sua inteligência, o homem se sensibilizando, ele vai buscar os resultados melhores, ele vai tentar se contrapor, materialistas ou não, mas como nos fala Kardec. Todo flagelo destruidor, e no caso específico do, dos que nós estamos vivendo nos dias de hoje, com a Covid, nós estamos diante, além disto, do ser humano ser levado a se contrapor, a se modificar. Então, os, a segunda fase do objetivo de um flagelo é transformar moralmente aquela comunidade, e no caso específico, o mundo. E ele dá bem as razões se nós formos no livro a Gênesis no capítulo 18 nós vamos ver ele avaliando então o que está sendo combatido a incredulidade humana segundo o egoísmo humano terceiro o orgulho humano e por fim o ser humano está sendo colocado numa situação para que ele possa a partir daí sair Dessa redoma em que ele se colocou, porque ele se coloca refratário e a partir daí ele é hipócrita. A hipocrisia tem caracterizado as nossas vidas. Nós falamos uma coisa e fazemos outra. Então, esses quatro pilares do materialismo vão despencar. Não é eu quem digo, é a espiritualidade nos falando através de Allan Kardec no livro do, A Gênese e no livro aqui do Livro dos Espíritos, ele nos mostra que esta é a finalidade, o ser humano crescer, a humanidade como um todo ter um plus. Ter um benefício, e aí nós vamos ver o seguinte: o que, que vai acontecer? Vai ficar um ano, dois anos, quatro meses? Não importa. O importante é que as referências vão derruir, as referências materialistas vão acabar, vão passar. Não sou eu, não estou fazendo nenhuma profecia. Allan Kardec avaliando: os tempos são chegados, e ele avalia com através dos flagelos destruidores. A finalidade não é derrubar nada, não é derruir nada. A finalidade é fazer com que a humanidade tenha um outro senso moral, uma outra percepção moral. E aí nós vamos vencer o egoísmo. Então nós vamos ser solidários, nós vamos ser caridosos, nós vamos ser fraternos. Ele objetiva bem claramente a tudo isso. E a gente precisa entender. Agora, a pessoa pode imaginar, mas todos estão submetidos a qualquer coisa? Óbvio que não. Nós estamos submetidos a uma lei de causa e de efeito. É isso que a gente tem que entender. Na minha vida, na vida de cada um de nós, quem pode alterar sou eu mesmo. Ninguém mais. Ninguém mais pode alterar. O acaso não existe. Então, eu tenho uma programação que é relacionada a uma única vida e eu tenho a lei que é relacionada a todas as outras vidas. E em função disso que aqui está nós conseguimos passar por isso e por aquilo. Nós passamos em função de erros de desacertos promovidos por nós mesmos, contra os outros, contra nós e contra a humanidade. então é em função disto e a gente está sujeito à programação. veja bem, eu tenho mil erros mas eu vim para reparar um ou dois um ou dois e quando eu saio disso isso é programação, quando eu saio disso? Quando eu não estou agindo a contento. Então, o mecanismo se utiliza de outras situações que estão dentro da gente para criar uma, uma situação, para nos trazer novamente para a programação, novamente para o bom caminho. Isso é importante. Então, quando eu entendi que a lei vai se cumprir sempre, eu perco o receio. Ah, mas eu posso alterar? Posso. De que jeito? Com medo. André Luiz é bem claro no livro Nosso Lar, disto. Nós não podemos ter medo das coisas. Segundo, eu movimento as energias de forma doentia pela maledicência, pelos ciúmes, pela inveja, pela, pela mágoa, pelo ressentimento, pelo ódio. Então eu gero Problemas para mim mesmo. Eu estou desarmonizando o meu corpo espiritual, facultando a ele doenças, deficiências que não estavam na programação. Ou se, estiver, se estivessem ou se, est está, se estivessem colocada, correriam adiante. Não estavam para aquele momento. Foi ou antecipada ou criada por nós. Por conta da nossa ação. Só nós interferimos na nossa vida, ah, mas então ninguém pode me dar um tiro se eu não tiver que passar, eu não vai alcançar, a mão vai tremer, alguém vai chegar, um acontecimento, a não ser que eu seja irresponsável, a não ser que eu esteja fortuitamente fazendo de forma lesiva aos outros. Então eu criei mecanismos que facultem aquilo. Por que, que nós estamos colocando isso? Porque Kardec per pergunta, ah, mas qualquer um pode ser vítima? Não. Óbvio que não. Então, voltando àquilo que nós falamos, eu prejudiquei a humanidade. Se eu tra... eu, eu, nós fizemos, participamos de guerras, participamos da Inquisição, participamos das cruzadas, nós prejudicamos a humanidade como um todo, prejudicamos. Nós podemos estar suscetíveis a sermos contaminados por isso e por aquilo? Podemos. E ele vai nos dizer bem claramente: nós vamos morrer de algum jeito. Com a pandemia, com mais gente. Sozinho, tá bom, mas a gente vai morrer de qualquer jeito. Ter medo disso é não entender o que nós temos no nosso interior. Agora, voltando mais, André Luiz e Emmanuel, de forma diferente, eles falam a mesma coisa. Eles dizem o seguinte: quando a cobrança vai se fazer junto a cada um de nós, ou seja, o mecanismo de reparação se instaura em nós, e nos encontra trabalhando em prol do próximo, ele é truncado ele é truncado, ou seja, qual o objetivo da vida punir-nos? Não. A vida tem um único objetivo, educar o nosso espírito, fazer com que nós nos tornemos disciplinados, trabalhadores, devotados ao nosso irmão, preocupados com a caridade, preocupados com a generosidade, com a benevolência, com a fraternidade. Se nós estamos trabalhando, o processo é parado, paralisado. E se eu não estiver fazendo o bem em prol do meu irmão. E existem várias formas de fazer o bem, várias formas. Eu posso orar, eu posso vibrar, eu posso ajudar orientando, eu posso ouvir, eu posso falar, eu posso uma série de coisas. E eu posso agir em prol do meu irmão. Então, é importante esse conhecimento para que a gente saiba isto e não fique com medo. Trabalhe em prol do irmão, ajude, ah, nessas horas de quarentena, o que eu faço? Você pode orar, você pode ver coisas boas, você pode informar pessoas, você pode ouvir pessoas. Nós estamos fazendo atendimento fraterno pelo telefone, pelo WhatsApp. Nós estamos ajudando as pessoas. Então, as pessoas não estão à mercê. Nós estamos tentando fazer com que elas se sintam amparadas, protegidas. Então, é adaptar-se ao momento. O que nós não podemos é, é temer a situação. Então, quando Kardec vai ponderando, ele vai vendo que o objetivo é alavancar o progresso da humanidade, trazer ela para um novo padrão. Então, venceremos o paradigma materialista. O materialismo vai ruir. Isso que nós temos que ter certeza. Qual é o novo paradigma? Espiritualista. Então, o egoísmo não vai vigir. Ah, mas quando isso vai ocorrer, não importa. Kardec nos dizia, nos coloca Chico Xavier, Afiançava que nós estamos num processo de, de che, chegando no mundo de regeneração ao derredor de 2057. Kardec dizia a mesma coisa com outras palavras. Ele dizia, três, duas ou três gerações seriam incrédulas. A quarta geração começaria a alvorecer. Peguemos 1869, 50 anos cada geração. É isso três gerações em 2019 ao derredor de elas estavam sendo as últimas oportunidades. Entramos num outro patamar. Entramos agora num mundo que está iniciando. E aí vão ser expurgadas, vão ser retiradas, vão ser qualificadas, serão dadas oportunidades. Isso não quer dizer que quem está morrendo com a pandemia está sendo levado a outros lugares. Não, terão outra oportunidade. Serão reciclados, a vida é de amor, é de benevolência, é de misericórdia. Então, é importante entendermos: flagelo destruidor faz com que o progresso se faça rapidamente, uma coisa que demoraria séculos para acontecer. Séculos para acontecer. Quando nós imaginávamos que as pessoas iam se interligar assim, Quanto nós imaginávamos ou quando que nós voltaríamos para dentro dos nossos lares, estaríamos em contato com os nossos filhos, vinculados uns aos outros, e podendo fazer da nossa casa, trabalhar na nossa casa? Quem imaginou isso? Quem imaginou que as pessoas teriam essa mudança? Estão doando isso, doando aquilo, quantas ações do bem? Ah, o egoísmo ainda existe, claro, as pessoas não querem perder, mas é isso que vai ser derruído, é isso que vai mudar. As pessoas que estão pensando apenas nelas perderão a finalidade, perderão o momento. Então, é este o objetivo da lei de destruição: levar um progresso, trazer o mundo, nesse momento, para um mundo de regeneração. Que nós nos qualifiquemos, que nós estejamos em condições de aproveitar e que Deus nos ampare. Nós estamos estudando no Evangelho segundo o Espiritismo o capítulo Muitos os chamados e Poucos os escolhidos. E hoje nós vamos ver mais um item deste capítulo do Evangelho de Lucas. Nesse capítulo do Evangelho de Lucas, capítulo 12, que foi utilizado como um dos itens de estudo, nós vamos encontrar. Que Lucas escreve algumas orientações que o Cristo deu aos seus discípulos. Como, por exemplo, ele falava sobre a necessidade dos discípulos se acautelarem contra a hipocrisia dos fariseus. Ele falava também sobre os cuidados que eles deveriam ter com os tesouros da terra para que eles não se entusiasmassem com as, as coisas da matéria, porque eles seriam muitas vezes tentados. Falou também neste capítulo sobre a parábola das bodas, aquela em que um senhor ele convida as pessoas a participar das bodas de seu, de seu filho. E nós vamos encontrar... Que ainda ele fala neste capítulo sobre a divulgação do Evangelho e que ela iria causar muitas divisões, iria causar muitos problemas, até mesmo entre os familiares. E o Cristo fazia isso justamente para alertar aos seus discípulos, no momento em que ele não estivesse mais com eles, para que eles realmente fossem perseverantes. Eles teriam problema, eles não seriam pessoas privilegiadas pelo fato de terem convivido com o Cristo. E aí nós vamos ver que nesse mesmo capítulo, o capítulo 12, também se fala sobre muito se pedirá aquele que muito recebeu. E Kardec coloca os versículos do Evangelho de, de Lucas que dizem o seguinte: O servo que souber da vontade do seu amo e que, entretanto, não estiver pronto e não fizer o que dele queira o amo, será rudemente castigado. Mas aquele que não tenha sabido da vontade do amo, e fizer coisas dignas de castigo, menos punido será. Muito se pedirá àquele a, a quem muito se houver dado, e maiores contas serão tomadas a aquele a quem mais coisas se haja confiado. Portanto, nós vamos encontrar que, nesses versículos, Existe impresso claramente a responsabilidade que as pessoas tinham e ainda têm diante do conhecimento que eles adquirem com seus esforços, com o seu estudo, perante a sociedade em que eles vivem. Nós vamos encontrar. Um questionamento que nós podemos fazer. Qual o motivo, então, que o Cristo falava assim para os seus discípulos? Em primeiro lugar, esclarecer aos seus discípulos sobre a importância do seu ensinamento. O ensinamento do Cristo era muito importante para a época e é muito importante para nós até hoje. Ele também fazia com estas observações um estímulo à responsabilidade de perseverar diante das dificuldades. Todos haveriam de ter dificuldades de perseguição, de violência, como todos tiveram realmente em suas vidas, mas o Cristo antecedeu a para eles. Esta informação para que eles realmente se preparassem e ainda o objetivo de manter a fé sempre viva. Estes eram os objetivos que o Cristo tinha para observar aos seus discípulos tudo aquilo que deveria ocorrer com eles após o desencarne de Jesus. Né? Então, nós vamos ver. Que o tempo passou. Essas informações aconteceram há mais de dois mil anos passados. O tempo passou. O homem, a sociedade, as leis, a ciência evoluíram. Nós vamos encontrar uma evolução bastante presente no homem. Mas nós vamos ver que ao longo desse tempo, com todo o progresso que o homem adquiriu por seus esforços, é claro, de que adianta ele conquistar o mundo inteiro e perder a sua alma. Portanto, o progresso ele pode trazer este perigo a nós. A evolução da sociedade, da tecnologia, poderá trazer isto para nós. Poderá dar para nós o mundo, no entanto, nós perdemos a nossa alma. Olhamos ao redor, procuramos solução em muitas coisas. E esquecemos de olhar para dentro de nós, onde a maioria das soluções dos problemas estão dentro de nós mesmos, estão nas nossas condutas, estão nos nossos comportamentos diante da sociedade, estão no nosso sentimento, nas nossas emoções. Assim, nós vamos encontrar que o Consolador Prometido, como nos fala João, diz o seguinte: uma outra observação do Cristo: Se me amais, guardai os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique eternamente convosco. O Espírito da Verdade. A quem o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o reconhecereis, porque ele ficará convosco e estará em vós. Mas o Consolador, que é o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas. E vos fará lembrar de tudo o que vos tenho dito. Assim, nesta observação, ele dá um alento à humanidade, de que no momento oportuno, quando os homens já tivessem se esquecido, muito embora com as diversas lembranças que tiveram ao longo dos séculos, pelo reencarne de diversos discípulos do Cristo, o homem ainda se deixou levar pela sua imperfeição, se deixou levar pelo imediatismo, e que haveria então um momento quando a sociedade, quando a humanidade, quando a própria ciência estivesse preparada para receber uma nova informação. Ou uma informação com uma nova roupagem. É a mesma informação do Cristo, só que com uma outra roupagem. Quando isso se fizesse na terra, ele enviaria um consolador. E o interessante é que ele fala: um consolador que o mundo não pode receber, porque não o vê e nem o conhece. Mas os homens haveriam de reconhecê-lo. Os homens de bom senso, os homens que tinham a espiritualização dentro de si, homens preparados para levar adiante aquela mensagem, que vinha com uma nova roupagem, e nós vamos encontrar que em 1980, e sim, 1857 surge a doutrina espírita vejam que o consolador nós não podemos vê-los a não ser aqueles que têm a, a, a mediunidade fora disso a mediunidade da vidência da clarividência fora disso nós não os vemos que são os espíritos que vieram trazer uma mensagem que vieram reviver tudo aquilo que o Cristo havia dado, só que num outro momento, mostrando a necessidade de nós nos sensibilizarmos, mas de sermos tocados no íntimo dentro da nossa racionalidade. E aí nós vamos encontrar que Emmanuel fala que o Espiritismo é chave de luz para os ensinamentos do Cristo porque conduz à compreensão e à vivência de suas lições sublimes. E Allan Kardec mostra que o objetivo da doutrina espírita é o melhoramento moral da humanidade. Este, o consolador que haveria de trazer para nós as informações esquecidas, nos relembrar e de dar novas informações para todos nós. E qual é a diferença entre o cristianismo primitivo e a doutrina espírita? Em primeiro lugar, nós vamos ver que o cristianismo primitivo ele era limitado, circunscrito geograficamente. A doutrina espírita não é circunscrita. Nós vamos ver que a doutrina espírita está ao alcance de todos letrados ou não, cristãos ou não, está ao alcance dos incrédulos. E por que isso? Porque os espíritos se comunicam por toda parte e há a concordância nos seus ensinamentos, como nos fala na introdução do Evangelho Segundo o Espiritismo, que uma das grandes das grandes vantagens da doutrina espírita é realmente foi a concordância dos ensinamentos espíritos dados no século XIX em vários locais diferentes não havendo entre eles conflitos então nós vamos encontrar que isso faz uma diferença grande porque a doutrina espírita ela está realmente com possibilidade de ser estudada, de ser divulgada a todos os cantos da Terra, para todos aqueles que queiram ouvir. Assim, nós vamos ver que a doutrina espírita ela continua a dar os mesmos esclarecimentos com o mesmo conteúdo, só que numa roupagem diferente. Fala da necessidade de nós termos a fé em Deus. Fala na necessidade de nós realmente buscarmos compreender que somos espíritos imortais, espíritos em franco desenvolvimento, que fomos criados simples e ignorantes, no entanto, com as nossas existências, fomos adquirindo virtudes, mas também adquirimos as imperfeições pelo nosso livre-arbítrio. E nós vamos ter justamente no processo reencarnatório a oportunidade de expurgar os erros, a oportunidade de nós darmos uma maior visibilidade em nosso íntimo das virtudes, das qualidades. E nós vamos ver que fala também sobre a moral cristã como um código de ética espírita. Portanto, a doutrina espírita, ela revive os ensinamentos do Cristo de uma outra forma, não pelo pelas parábolas que o Cristo contava, pelo cotidiano que ele utilizava para esclarecer as pessoas, mas mostra para todos aqueles que buscam entender a doutrina espírita, um caminho a ser seguido para levar a todos aqueles que buscam esse caminho para um, uma situação de mais felicidade. Nós vamos ver que Kardec ele fala que ser espírita não é ser nenhum religioso, é ser cristão. Não é ostentar uma crença, é vivenciar a fé sincera. Não é ter uma religião especial, é deter uma grave responsabilidade. Não é superar o próximo, é superar a si mesmo. Não é construir templos de pedra, é transformar o coração em templo eterno. Isto é ser espírita. O espírita convicto tem este sentimento dentro de si. No entanto, existem pessoas que ouvem e admiram os ensinamentos do espiritismo como coisa interessante e curiosa, sem que lhes toque o coração. Existem outras pessoas que não se tornam mais produtivas moral e espiritualmente. Existem pessoas que não se tornam nem menos orgulhosos, nem menos egoístas, mesmo diante de dificuldades, que normalmente os levaria a refletir para que buscassem caminhos diferentes. Também existem pessoas que não ficam nem mais nem menos apegadas aos bens materiais. São pessoas endurecidas, pessoas que ainda estão como que encrustadas na materialidade e não conseguem ver nada além de si próprios. Como também existem pessoas que não ficam melhores para o seu próximo. Assim, nós vamos ver que estas pessoas que têm a oportunidade de conhecer os ensinamentos espíritas, de ouvir palestras, de muitas vezes acompanhar familiares a palestras, são pessoas que fizeram uma opção em suas vidas são pessoas que serão consideradas mais culpadas, este culpadas entre aspas, porque tiveram a oportunidade de assimilar os ensinamentos do Cristo, revividos pelo cristianismo, mas optaram pela porta larga da vida. Assim, retornando ao tema, muito se pedirá àquele que muito recebeu, e nós, Espíritas, nós recebemos, recebemos sempre, todos os dias, conforto, consolo, recebemos estímulos para que mantenhamos a fé, a esperança. Assim, aos Espíritas será pedido muito. Por que receberam muito, segundo Allan Kardec? O espírita sincero deve buscar nas leis morais o direcionamento para suas vidas. E todas as vezes que isso acontece, que nós realmente nos motivamos pelos ensinamentos que chegam até nós, assimilando estas informações e fazendo com que elas sejam vivenciadas em nossas vidas. Nós encontramos dentro de nós uma paz interior, uma felicidade que faz com que nós nos diferenciemos das outras pessoas. Bezerra de Menezes, certa feita, já no plano espiritual, ele foi indagado sobre qual era ou qual foi. A sua maior felicidade. E ele respondeu então ao questionador que era Divaldo: A minha maior felicidade, meu filho, foi quando Celina se aproximou do leito em que eu ainda estava dormindo e, tocando-me, falou suavemente: Bezerra, acorde, acorde, Bezerra. Abri os olhos e vi Celina, bela e radiosa, e falei, assustado: Minha filha, é você, Celina? Sim, sou eu, meu amigo. A mãe de Jesus pediu-me que lhe dissesse que você já se encontra na vida maior, havendo atravessado a porta da imortalidade. Agora Bezerra desperte feliz. Chegaram os familiares de Bezerra, que já estavam no plano espiritual, os companheiros espíritas que trabalharam junto com Bezerra para saudá-lo, mas no fundo ele ouvia um murmúrio. E aí então ele questiona: o que, que será isso? E Celina fala, vem a ver, Bezerra. E ajudando Bezerra a se levantar, levou-o até uma sacada e ele viu uma multidão que acenava para ele, com ternura e lágrimas nos olhos. E aí ele pergunta: Quem são, Celina? Eu não conheço ninguém. Quem são? Disse Celina: são aqueles a quem você consolou sem nunca perguntar. São aqueles espíritos atormentados que chegaram a sessões mediúnicas, e a sua palavra caiu sobre eles como um bálsamo numa ferida enxaga-viva. São os esquecidos da terra, os destroçados do mundo, a quem você estimulou e guiou. São eles que o vêm saudar no pórtico da eternidade. E aí, doutor Bezerra concluiu para Divaldo: a felicidade sem lindes existe, meu filho, como decorrência do bem que fazemos, das lágrimas que enxugamos, das palavras que semeamos no caminho para tepetar a senda que um dia percorreremos. Dr. Bezerra, ele foi considerado o Kardec brasileiro. Trouxe para a doutrina espírita o movimento da unificação. Encontrou muitas dificuldades, mas, baseando-se no estímulo que ele tinha nas informações e nas observações do Cristo, ele perseverou e ele fez com que os ensinamentos do evangelho fossem realmente assimilados, guardados em si e praticados para todos aqueles com quem ele conviveu. Assim, muitos serão os chamados. No entanto, poucos serão os escolhidos. Depende de cada um de nós. Que todos tenham muita paz. Então nós vamos finalizar a reunião e, para isso, elevemos o pensamento em agradecimento por esta oportunidade e vibremos todos que estamos sintonizados por hospitais. Por irmãos nossos que estão localizados nessas situações de doenças, tanto na Santa Casa Local, como no Hospital da Unimed, quanto no Hospital Central, quanto o Pronto Socorro Municipal, e também pelos capes do Benedita Fernandes, que esses irmãos nossos possam receber, Senhor, o teu amparo, a tua proteção, para que eles aproveitem esse momento de fragilidade. E se refaçam, e repensem, e passem a partir daí a entender a vida como oportunidade benfazeja de crescimento. Rogamos pelos médicos e enfermeiros para que eles façam o melhor e a partir daí estejam com suas consciências tranquilas. Continuemos vibrando pelas casas assistenciais em nossa cidade todas elas que ajudam a criança, ao idoso, ao enfermo, aquele que está envolvido pelos vícios, aquele que está esfaimado, carente, que estas casas possam receber, mestre, o teu amparo, que as nossas energias, vibrações, possam ser potencializadas, levando a esses irmãos o lenitivo, o bálsamo. Continuemos vibrando, Agora vamos vibrar pelo núcleo de ressocialização e pela Fundação Casa, locais que se propõem possibilitar melhorias, mudanças, junto a jovens infratores, junto a criaturas envolvidas em delitos, que nós acreditemos e ajudemos na mudança, na melhoria do ser humano, que eles recebam, assim como os trabalhadores que lá estão, todo o amparo, todo o auxílio todo o estímulo para que isto se faça, a melhoria. Continuemos agora vibrando e vamos em favor de irmãos nossos, todos que estão sintonizados, as nossas famílias, mas essas criaturas que estão vinculadas pelas ondas da internet, que elas recebam, Senhor, o teu amparo, que elas se deixem envolver por vibrações de amor e de paz que elas compreendam que a vida está a nos possibilitar sempre mecanismos de crescimento. A vida a vida conspira em nosso benefício. A vida sempre nos faculta oportunidades aonde imaginamos uma prova dificílima, uma expiação que nós não saberemos por que isso está a ocorrer, agradeçamos. São momentos em que a vida está nos pedindo recolhimento e fé. O Pai, através de mecanismos sábios e justos, sabe o que é melhor a cada um de nós. O que nos falta não é apenas a resignação, é a humildade de compreendermos que estamos submetidos todos a este mecanismo. Mecanismo que quer de nós o melhor, que quer retirar de nós as mazelas que carreamos de forma orgulhosa, que nos envaidecemos por posições. E por situações exteriores, quando em verdade somos tão carentes e necessitados. Ampare, Senhor. Rogamos que todos esses irmãos, os nossos lares, os nossos familiares, as pessoas que estão vinculadas, que recebam todas em seus íntimos este encorajamento, esta vibração de amor e de paz, que eles tenham a certeza que estão amparados. Que nós agora. Voltando as atenções a este ambiente, vibremos em favor dos irmãos que foram atraídos. Vocês que já deixaram o cenário material, compreendam que estão sendo convidados a seguirem a espiritualidade. Primeiramente, irão a hospitais, irão se restabelecer. Familiares posteriormente irão visitá-los, irão compreender o mecanismo da vida, que é justo e preciso, que dá a cada um de nós conforme nós damos a vida. A cada um, nos fala Jesus, o Mestre, a cada um segundo as suas próprias obras. Portanto, que vocês compreendam isto, tenham a certeza de que estão amparados, serão conduzidos e partam confiantes, certos. Que esta ajuda irá envolvê-los. Enquanto os irmãos são encaminhados, são conduzidos, é amparado a todos eles, que cada um de nós possa agradecer este momento de amparo e de proteção e utilizar da melhor forma, em benefício do nosso irmão e de nós mesmos, tudo o que aqui recolhemos. E assim gratos finalizamos a prece e reunião da noite. E que assim seja.